perguntou qual farm é mais eficiente? A do Minecraft Bedrock ou a do Minecraft Java? E será que a farm do Bedrock de Creeper é melhor ou é pior do que a farm do Java de Creeper? E no vídeo de hoje a gente vai comparar duas farms, uma do Minecraft Bedrock e a outra do Minecraft Java. E vai atestar de uma vez por todas qual é a farm mais eficiente de Creeper de todos os Minecrafts. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de deixar o like e se inscrever aqui no canal. O meu nome é Dil, para você que ainda não me conhece, e eu faço vídeos de segunda a sábado. E todo mundo já sabe, para você ter um Dinota 1000 é só com o vídeo do Dil. Então, se inscreve e vem fazer parte dessa comunidade com a gente. E a farm escolhida do Minecraft Bedrock foi construída pelo Mike Homer. E é uma baita de uma farm muito, mas muito gigantesca e sensacional mesmo. Esse modelo aqui de farm, ele é muito bom, porque ele leva em consideração todos os pontos de spawn possíveis de Creeper. Os locais de spawn do Creeper também, então isso aqui é completamente otimizado para o Creeper spawnar e ser empurrado por essas correntezas de água. E ele criou um matador de tridentes específicos para Creeper, tá? Que não depende ali de uma alavanca para funcionar. Então é só um Creeper cair aqui que automaticamente ele vai ser morto e a correnteza de itens vai jogar aqui pro nosso armazenamento central. Esse armazenamento central foi feito com Sugar Box, já que, de acordo com o Mike, essa farm é muito eficiente e produz até 14.200 pólvoras por hora. Então todas as pólvoras são enviadas para nossa Sugar Box e quando ela estiver lotada, aqui a gente tem um sisteminha que vai jogar ela para esses baús aqui de baixo. E você pode aumentar a eficiência dessa farm utilizando uma espada com pilhagem 3, já que, como estamos falando de matador com tridente, o que vai acontecer é que os creepers serão mortos pela nossa espada, logo a gente vai ter aí mais possibilidade de gerar pólvora, porque através do matador de tridente a gente consegue aplicar o efeito da espada. E uma coisa que ele fez para poder tirar o lag aqui, ó, foi nosso queridíssimo bloco de Skulk que absorve todo o XP, e isso faz com que a nossa farm seja muito eficiente e muito rápida também, liberando o spawn para que os outros creepers aí spawnem novamente e morram, e assim produza boa quantidade de pólvora para a gente. Como eu disse para vocês, ele realmente utiliza toda a capacidade de spawn, então a gente está vendo ali essa esfera rodando, ó, verde e amarelo aqui, são os locais onde os creepers podem spawnar. E quando a gente vai aqui para cima, ó, ele inclusive aproveita essa parte aqui também de spawn dos creepers. Então, realmente, todo canto que pode spawnar algum creeper aqui, ele aproveita com esse modelo. É simplesmente sensacional. Ah, e se você gostou dessa traquenagem aqui, dá uma olhada no compilado de texturas do Dil, tá muito legal. E no Java, a gente tem um modelo construído pelo KelpMC, que das minhas pesquisas é um dos modelos mais eficientes para o Minecraft Java, produzindo 32 mil pólvoras por hora, cara. E eu apelidei essa farm aqui carinhosamente de espada. Vou deixar o link dela aqui na descrição, porque parece uma espada enfiada numa rocha. Mas basicamente essa farm funciona da seguinte forma. Você fica AFK aqui em cima, então todos os creepers vão parar aqui em cima, e lá embaixo é aonde a mágica acontece. Existem vários andares aqui, ó, da nossa farm, e em cada andar a gente tem um gato e também o spawn dos creepers aqui utilizando o alçapão e o carpete para poder fazer com que apenas creepers spawnem. Eles vão fugir do gato, vão cair nessa correnteza e vão subir lá pro nosso matador. São vários andares aqui nessa farm, como você pode ver, o que a faz ser muito eficiente. E esse modelo aqui com gato também é muito legal e até mais simples do que o modelo com andaimes e com água que a gente tem lá no Minecraft Bedrock. Como no Minecraft Java a gente não tem um matador de tridente, essa farm aqui depende que o player fique lá em cima matando os creepers. Mas eu tô bem ansioso para poder comparar a eficiência dessas duas farms, já que, bom, como a gente pode ver aqui, são duas farms gigantescas. Então vamos começar o nosso teste aqui com a farm do Java. Já limpei todos os baús aqui pra gente.
e vamos ficar 10 minutos matando, cara. Ah, e uma coisa legal é que nessa farm aqui do Java, a gente também ganha XP. Bora ativar nossa farm aqui, colocar no difícil, iniciar, já tirei o nosso XP. E vamos ficar aqui 10 minutos matando esses creepers. Estamos usando essa espada com afiação e com saque 3 também, pra gente poder aqui, ó, conseguir muita pólvora. Deu 10 minutos aqui e vou te falar, por mais que tenha alcance com saque, nossa senhora, cara, é muito ruim ficar clicando aqui, realmente precisa de algum outro aplicativo para poder ficar apertando aqui, porque nó, é muito ruim. Mas vamos ver aqui a eficiência da nossa farm. Em apenas 10 minutos a gente conseguiu 73 packs e meio de pólvora, cara. E também conseguimos 62 levels. Nossa senhora, essa farm aqui é muito eficiente. Será que a nossa farm do Bedrock, a Lotus 2.0 do Mike Homer, vai conseguir bater esse modelo aqui que o Kelp Minecraft fez? Vamos ver agora. E antes da gente ativar nossa farm, vamos limpar nossa caixa de shulker aqui para não contaminar os nossos resultados. E vou provar para vocês que não tem nada aqui escondido nesses baús. Todas essas caixas de shulker estão completamente vazias. Então é só vir aqui no meio, vou colocar aqui, ó, sobrevivência e difícil. E bora esperar aqui a nossa farm. Os creepers já começaram a spawnar, então tá funcionando. E agora é só esperar, olha lá, eles caírem. Cara, esse modelo aqui é muito legal. Eu gosto dessa vibe de ficar vendo aqui os mobs andando e caindo e tudo mais. É super legal isso, porque dá uma noção ali de que a farm tá funcionando. E ela tá funcionando mesmo, ó. Já tá vindo pólvora de cima, pólvora de baixo. E tá funcionando maravilhosamente. Acabou o tempo, já coloquei no Pacífico. Agora é só esperar o restante das pólvoras que estão no nosso sistema aqui chegar pra gente ver finalmente qual é a eficiência dessa farm. Será que ela é mais ou menos eficiente que a do Java? Deixa aqui nos comentários, que eu também tô bem curioso. Então é isso, parece que já chegou aqui toda a pólvora. Então vamos ver aqui na nossa caixa de shulker. E será que deu só isso aqui, cara? Não acredito, será que aquele tempão todo que a gente ficou deu só essa quantidade? Ah, galera, não, a gente tem também outra caixa de shulker aqui, rapaz. Ah, não. Agora faz mais sentido. 40 packs de pólvora. Mesmo assim, é praticamente metade da eficiência da farm do Java. E olha que essa farm aqui é muito mais complexa e é muito mais difícil de ser feita do que aquela que a gente viu lá do Minecraft Java, cara. Mas o fato de simplesmente ficar aqui AFK sem ter que fazer nada, pra mim, é muito melhor. Porque você pode deixar a noite aqui AFK tranquilamente, que a sua farm vai ficar funcionando aqui. E lá no Java você tem que ficar comendo e você tem que ficar ali deixando o autoclique funcionando pra que você consiga farmar toda a sua pólvora. Mas de qualquer forma, ficou claro e dessa vez o Java sai vitorioso, hein? Será que existem outras farms que a gente pode testar aqui no Minecraft Bedrock versus o Java e que o Bedrock vai ser mais eficiente? Comenta aqui embaixo quais farms você gostaria de ver. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço e tchau!